minha gente, tudo bem com vocês? Gente, começando mais um diário da dieta neste canal maravilhoso. Eu deixei vocês aí com o primeiro diário da dieta e nunca mais vim atualizar. Então, vou mostrar pra vocês tudo que tá na minha alimentação agora. Eu tive um ajuste no meu plano alimentar porque eu já perdi 10 quilos. Ainda não me pesei. Só que eu tô reparando que as roupas, elas estão mais largas do que estavam da última vez que eu conversei com vocês, né? No último vídeo eu tinha comentado com vocês que eu tinha eliminado 8,5 kg. Depois disso eu me pesei em casa e vi que foram mais 2 quilos, então por volta aí de 10 quilos eu já perdi. Só que eu preciso fazer minha avaliação física com o meu endócrino, que eu fiz da primeira vez. E eu não voltei mais nele, então eu vou ver se essa semana eu consigo marcar consulta com ele pra eu fazer essa avaliação física e ver certinho o que tá sendo eliminado de massa gorda e quanto eu tô ganhando de massa magra. Eu comentei com vocês que eu tava fazendo 3 horas de academia por dia e agora, na verdade, tá sendo por volta aí de 2 horas e meia. Aí eu tô fazendo 2 horas de musculação e meia hora de cardiozinho. E a alimentação mudou também, né? Porque conforme a gente vai avançando aí, tem que alterar o plano alimentar. Então, vou mostrar pra vocês tudo que eu tô comendo. Bom dia, minha gente. Acabei de sair da terapia, já fui fazer meu cafezinho da manhã pra poder ir trabalhar daqui a pouco. Aí aqui tem 2 ovinhos mexidos, um mamãozinho e um waffle com chocolate 60%. Esse daqui geralmente eu não como, mas eu fiz porque hoje eu tô faminta e com muita vontade de doce. Aí, resolvi fazer esse daqui também. E pra beber, temos suquinho. E antes de ir pro trabalho, eu vou tomar minha creatina. E hoje eu treino na parte da tarde. Ó, tô fazendo aqui uma carninha. Um macarrão. Tô fazendo bastante pra colocar nas marmitas também. Pronto, gente, o almoço da gata está pronto. Eu vou comer isso agora e já vou voltar a trabalhar. Gente, tá um calor insuportável aqui. Acabei de fazer minha janta. Aí que tem abobrinha, cenoura, arroz, frango assado na air fryer e saladinha. Agora eu vou comer e vou trabalhar mais um pouco depois. Bom dia, minha gente. Hoje é sábado e eu já preparei meu cafezinho da manhã aqui. Tem um ovinho, melão e aquela toast de banana. Que eu já mostrei pra vocês aqui como faz. Que tem queijo por baixo, banana, um pouquinho de açúcar e canela. Ela é deliciosa. E aqui tá meu cafezinho. Vou comer e daqui a pouco a gente vai correr lá no Taquará. Thank you.
Cafezinho da manhã de hoje. Tá muito calor, gente. Quase não tô conseguindo comer. Peguei um mamão que já tava cortadinho lá na minha geladeira. E fiz dois waffles com manteiga, porque tô meio sem fome. Mas eu preciso comer porque eu vou treinar, né? Então vai ser isso. Gente, entrei aqui agora pra almoçar e assistir minha série enquanto eu como pra poder voltar a trabalhar. Mas, ó, tem o repeteco de ontem. Então, tem o frango, a cenoura e a abobrinha, o arroz e salada.